sacudiu tanto que não aguentava mais sacudir. Aí, ela com aquela voz estridente, foi embora cantando assim. Pela estrada para, eu vou bem sozinha, pisa no dedão daquela princesinha. Vai sacudindo por todos os lados, com o lobo bobo ali do seu lado. Ah, é? Se ela pensa que ela ia fazer isso, ela estava muito enganada. Vocês acham que eu ia deixar ela fazer isso, gente? Que coisa feia. Eu tive um plano. E eu vou contar pra vocês o que eu fiz. Chega bem pertinho porque é um segredo, tá? Quando ela foi embora com aquela voz dela estridente, eu tive uma ideia. Eu chamei o lobo e juntos nós cavamos um buraco. Cava o buraco aí comigo, assim. Nós fomos cavando aquele buraco. E aquele buraco ficou bem enorme. E dentro do buraco, sabe o que eu fiz? Eu coloquei um monte de almofada pra ficar meio fofinho lá dentro, né? E aí, por cima, eu tampei com folhas secas, entenderam? E ficamos lá no gramado, esperando a Chapeuzinho, Chapeluda, aparecer. E será que ela apareceu? Eu vou contar pra vocês. Aí, passou um tempo e de repente eu ouvi também. Já aprenderam? Com aquela vozinha fina, hein? Pela estrada para, eu vou bem sozinha, pisar no dedão daquela princesinha. Vai sacudindo por todos os lados, com o lobo bobo aí do seu lado. Quando ela disse isso, foi puff de puff de pum! Não é que a Chapeuzinho Chapeluda caiu lá dentro do buraco. E pra ela sair daquele buraco, oh meu Deus, ela parecia ter saído do centro da terra. Mas o lobo, que não era bobo, disse pra ela: Chapeuzinho Chapeluda, pra você sair daí, agora você vai ter que dizer as verdadeiras palavras mágicas. E quais são as palavras mágicas? Meu Deus, ela não se lembrava. Sabe aquelas palavras que a mãe da gente ensina, que a professora usa, enfim, que todo mundo que é educado deveria usar, né? Ela não lembrava. Ai, lá dentro daquele buraco, ela começou a analisar a vida dela e ver que ela era muito chata mesmo. Não obedecia a professora, não tinha colegas na escola. Ficou naquele buraco, não conseguia falar as palavras mágicas. E pra piorar a situação, plim! Começou a cair uma chuvinha bem fininha. Oh, meu Deus, o que aconteceria com essa Chapeuzinho Chapeluda? De repente, ela lembrou de uma das palavras mágicas. Alguém conhece uma por aí? Pode dizer. Desculpa. Desculpa! Ai, foi um braço pra fora. Mas como ela ia viver lá dentro do buraco com aquele braço pra fora? Alguém sabe de outra, por favor? É muito ruim dormir assim. Por favor? Por favor! Saiu outro braço pra fora. Mas como ela viveria lá dentro do buraco somente com os dois braços pra fora? Alguém pode me dizer outra? Ai, por favor, por favor. Com licença! Valeu, Vinícius. Mas aí a situação ficou bem pior. Como que ela viveria assim? Oh, meu Deus! Obrigado! Obrigado, Vinícius! Você me livrou! Quando ela reconheceu aquele erro dela, veio uma força, eu não sei de onde, e puxou a Chapeuzinho Chapeluda daquele buraco. E sabe o que aconteceu quando ela saiu pra fora? Ela percebeu que não valia a pena ser malcriada de jeito nenhum. Ela começou a me olhar com outros olhos. É, passou a ser amiga do lobo bom e parou de chamá-lo de lobo bobo. Sem contar também que hoje em dia ela é a melhor aluna que tem na escola dela. E todos os amigos dela são muito felizes de estar ao seu lado.
Gente, agora eu preciso correr. Eu tenho que ir embora, porque eu combinei com a Chapeuzinho Chapeluda que eu vou passar o resto da tarde com ela. Porque eu vou fazer uma surpresa. A Chapeuzinho Chapeluda e eu vamos fazer um presente bem bonito, sabe pra quem? Pra Alicia, que já vai chegar! Então, tchau, pessoal! Até a próxima! Maravilhosa! Essa é a bela sacudida. E aí, crianças, vamos todo mundo sacudir agora, todo mundo em pé. Gostaram da bela sacudida? Gostaram? Que legal! Vem cá, Bela, um pouquinho. Olha só, galerinha, vocês viram como as palavrinhas mágicas têm poder, né? Olha, Bela, é verdade, ela era malcriada e depois das palavrinhas mágicas ficou muito educada. É, porque quem é educado não pode fazer coisa feia, não é verdade? Verdade! E essa historinha que a Bela acabou de contar ensina muito bem que as crianças têm que ser educadas e boazinhas. E amigas dos animais. Com certeza, isso aí. Até a Alice adorou sua historinha, Bela. Que bom, porque eu contei pra ela também. Ela ficou aqui mexendo, prestando atenção, falando assim pra mim: mamãe, adorei essa historinha. Que lindo. Que lindo. E falando nisso, vamos agora mostrar aqui, rapidamente estou pegando aqui o livrinho. Olha só que lindo que a Bela Sacudida tem. Eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre esse seu livro. Então, esse é a Bela Sacudida em O Início de Tudo. É o primeiro exemplar, eu já tenho alguns livros escritos, graças a Deus. Legal. Esse daí fala como que a Bela Sacudida nasceu. E se você abrir, você vai perceber que é um livro de incentivo à leitura, porque a criança lê a história e pinta o que está lendo, né? E para as professoras que quiserem levar a Bela Sacudida para a sua escola, tem uma surpresa. Que legal. O que é, Bela? A Bela Sacudida vai para a escola sem ter custo nenhum para o colégio. Que legal, que bacana. E eu quero agradecer também, entre parentes, vem aqui, Eduard também, aqui no nosso cenário, que também acompanhou. Ele é o príncipe belo, sacudido. É o príncipe sacudido, olha só. A galerinha com certeza gostou. Todo mundo sabe as palavrinhas mágicas, o Vinícius também comentou, Luan, o Vitor, a Vitória. E agora, olha só, mas assim, quem quiser conhecer um pouquinho mais o trabalho da Bela Sacudida, eles têm Facebook. E o site oficial do Centro da Terra. Por favor, podem passar. É www.nocentrodaterra.com.br. Entra lá, vai ter um monte de jogos muito legais, inclusive jogos pedagógicos. Uau, que legal. Nossa, assim, acabando o Cruzeirinho, todo mundo vai assistir o Cruzeirinho, mas depois, daqui a pouquinho, todo mundo entra no site para conhecer. E agora, a melhor parte. Esse livro nós vamos sortear agora aqui para as crianças que participam. Participaram de hoje da gravação. Ei. Quero agradecer mais uma vez todos eles, o Vinícius, o Luan, Vitor, Vitória, as mamães aqui presentes, que é a Sandra, Fernanda, a... Oi? Leilei. Nerilei, isso, a Nerilei Sena, tá aqui com a gente, a vovó também do Vitor e da Vitória. Ah, tô com aqui do próximo bloco, hein, gente? Também a Dilamar tá aqui, a Bibizinha já chegou também pro Curiosidades Kids. Mas agradeço muito vocês pela presença, estão nos bastidores assistindo, e vocês de casa. Então, vamos fazer o sorteio agora. Por favor, Eduardo, você pode pegar aqueles papeizinhos. Ah. E o chapeuzinho da Chapeluda, né? Vamos colocar aqui o nome de todos, já verificaram os nomes certinhos, vamos lá. Aninha. Sorteio bastante, vamos lá. Oi. Sábado que vem, a Bela Sacudida vai estar na Bienal do Livro. Lá em São Paulo. Vamos aplaudi-la, gente! Então estão todos convidados, tá bom? Fantástico! Vai parabéns. Valer a pena, vou estar no stand do Pé de Letra. Uau, fantástico! Todo mundo que for lá já vai. Agora fiquem todos pertinho aqui de mim, Daninha, vamos lá. Vamos fazer o sorteio. Eu vou chamar a Bibizinha Ramos, que já chegou aqui, para fazer o sorteio pra gente. Querida Bibi... Daqui a pouquinho, no último bloco, a gente vai fechar com as curiosidades kids. Tudo bom, Bibi? Tudo, Aninha, e você? Tudo bom, saudade de você. Também tô. Cresceu, Bibi. O que aconteceu? Ah! Que linda! Cada vez mais que eu vejo essas crianças estão mais altas e lindas. Bibi, agora você vai sortear esse livro para esses nossos amiguinhos. Vamos lá, tira um papelzinho. Olha lá, Bela, pode segurar aqui, colocar aqui. Quem será que ganhou esse livro? Ai, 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 ai. Tá dobradinho, tá bem dobradinho, vamos ver. Quem? Vitória. Vitória! Parabéns! Vitória, esse livro é seu, viu?
Obrigada. E dá um beijinho na Bela e no Edward também. Um beijinho nos dois. Parabéns. Eu vou autografar seu livro, tá bom? Ó, oh, que linda isso aí. Parabéns. Parabéns. E vocês querem conhecer um pouquinho mais? Só entrar no site da Bela Sacudida. Oi? O Vinícius está aqui. Peraí, vou virar de frente. Olha lá pro tio Luiz Lázaro te fazer umas imagens. Todo mundo tá assistindo você. O que, que o Vinícius falou? Hã? Eu não sei. É isso aí, galerinha. Ó, fiquem aqui comigo. Falta só mais um bloquinho do programa. Vocês ficam até o final do programa comigo? Sim. Oh, legal. Isso aí. Galerinha, fica aí daqui a pouquinho. A gente volta. E mais uma vez, muito obrigada, Clades, Bela Sacudida e Edward. Muito obrigada pela presença de vocês. Nós que agradecemos. Foi um prazer, Aninha. Prazer todo nosso. E você sabe, sejam sempre bem-vindos aqui no meu programa. Muito obrigada. Tá, nós amamos de coração estar aqui. Nós também, com certeza. Galerinha, daqui a pouquinho a gente volta.